Hortência Buzzi, viúva do ex-presidente chileno Salvador Allende, morreu hoje em sua casa em Santiago, aos 94 anos de idade. O velório foi realizado no antigo Congresso Nacional. Hortência Buzzi nasceu no dia 22 de julho de 1914. Era professora de História e Geografia. Em 1940, se casou com Salvador Allende, com quem teve três filhas. Após o golpe militar que resultou na morte de seu esposo, em 11 de setembro de 1973, ela se exilou no México. Durante a ditadura de Augusto Pinochet, a viúva de Salvador Allende se aliou às forças políticas que do exílio lutaram pela recuperação da democracia no Chile. A militante recebeu ainda o Prêmio Lenin da Paz e o Prêmio Ana Bittencourt, concedido por Cuba.